Eu te pedi uma vez, eu te pedi duas, eu te pedi três. Você nunca mais vai aparecer na lista dos amigos. Você pode ter certeza disso. Eu não sei como você tá mandando mensagem, mas você pode ter certeza disso. E eu ainda vou denunciar a sua conta por isso. Se eu tomar ban. Inferno.